Vamos lá, vamos lá. Será que eu caí? Ixi, mano, vai subir, vai subir. Escorrega. Aqui, mano. Solta. Ixi. Tô só fodendo. Misericórdia. Jesus. A natureza. Olha a natureza que ele pegou. A natureza. Aí. Oi. Olha que belezura. Puta que pariu. Não lasquei, onde que eu tô? Ai, caralho, onde que eu tô? Tudo isso daqui é no Bosque Maia. Bosque Maia. Inscreva no meu canal aí, Cambadia. Olha que belezura. Quem quiser fazer uma aventura é só vir aqui. Ó. Olha só. Ó. Você é louco, velho. Misericórdia. Aonde eu tô? Olha o cipó do Tarzan. Cipó do Tarzan. Só falta Tarzan agora. Olha aqui, olha aqui. Olha o cipó. Cipó que tá quebrado. Puta que misericórdia, é mato. É mato fechado. Misericórdia. Olha que tô. Tamanho dessa árvore. Árvore Maria. Tamanho dessa árvore. Árvore Maria. Puta que pariu. Onde que eu tô? Misericórdia. A cigarra tá aí. Tá falando. Olha que belezura. Olha que belezura. Cadê o Tarzan? Cadê o Tarzan pra me ajudar aqui? Ixi, vamos voltar que nós estamos chegando na civilização. Civilização não. Eu quero civilização, eu quero é mato. Deixa eu ver quantos minutos. Tá bom. Dá um joinha aí, tem mais vídeos. Curte aí.